Mas olha só, hein, Konami? Que suportes lixos para DDD, Crystal Beast e Hero! Poxa, hein? Esperava mais de você. Finalmente, hein, Konami? Trouxe aí aquele DDD do mangá! Não só isso, um ótimo suporte pro Crystal Beast! Hero, uma counter pro meu deck favorito! Obrigado, Konami. Amo muito vocês. Fala galerinha, tudo na paz? Eu sou o Max Shadow com mais um Plantão Yu-Gi-Oh! News aqui para o canal. Hoje, meus amigos, ou melhor, na madrugada de segunda para terça, foi anunciada aí novas cartas para o Prêmio Pack 2023, essa coleção que vai chegar lá no OCG por volta aí de fevereiro, que também vai trazer, né, novas cartas aí pro deck aí de Sky, tá? E como aí as cartas de Caos, que eu já fiz vídeo aqui no canal. E essa coleção é aquele tipo de coleção que traz aí suportes que apareceram no anime barra mangá, então é bem interessante, mas ao mesmo tempo é bem meh, porque muitas cartas do anime não são lá aquelas coisas e outras são bem quebradas, né? A Konami aí deixa aí os efeitos parecidos muito com o que foi mostrado no mangá barra anime. Então vamos esperar aí muita coisa aleatória. Vamos deixando o like, se inscrevam no canal, compartilhando com seus amigos e amigas para não perder nenhum conteúdo de Yu-Gi-Oh! E de Despia. Bom, como eu citei, essa coleção vai chegar em fevereiro lá no OCG, em 10 de fevereiro. Para nós não tem previsão, porque é uma coleção especial de lá. Então essas cartas possivelmente vai vir em separados em coleções futuras aqui no TCG, ou pode vir aí tudo junto em uma coleção só, como foi aí os novos suportes de Sky de Mayakat que veio aí no final desse ano, né? Então não sabemos exatamente quando ela irá vir para cá. Mas aqui com a primeira carta que temos aqui, mais um suporte aí para Crystal Beast. Temos aqui a Golden Hooli, uma mágica de equipamento. E bom, mesmo sendo um Golden Hooli, ela é tratada sempre como uma carta cristal. Ou seja, é buscada aqui pela própria engine, né? Pelo Rebel Bridge e pelo próprio Bridge Hurt. Você vai ativar uma dela uma vez por turno. E quando ela é ativada, você vai colocar dois Crystal Beast monstros de seu deck virado para cima na sua zona de Spell Trap. E com uma magia contínua, obviamente. Então você vai especial invocar um Crystal Beast da mão ou do cemitério com um nome diferente das cartas que você colocou na sua zona de Spell Trap. Então você vai equipar essa carta naquele monstro. E se essa carta sair do campo, o monstro sai junto também. Bom, essa carta parece ser ruim, mas é boa. Primeiro, ela é tratada como cristal, então, né? Como eu falei, é buscável aqui pelas duas buscadoras do deck. Beleza. E ela vai colocar aí dois bichos já na sua zona Spell Trap. Tudo bem, você vai ficar com mais uma zona marcada, né? Porque ela é um equipamento, então você vai ter mais duas zonas livres. Mas ainda assim, ela acelera ainda mais as suas jogadas de colocar, né, os bichos ali nas suas zonas. E assim, ela é basicamente mais do mesmo, porque temos outras cartas que fazem isso, né? Que tem aquela carta que coloca lá um bicho na zona e você busca o bicho do deck pra mão. E é melhor buscar ela com essas cartas do que buscar o propriamente equipamento, né? Mas a meu ver é uma carta interessante. Você pode utilizar uma cópia, duas, no máximo, né? Não é tão ruim assim, não é tão lixosa quanto parece. E aqui temos uma carta para o Hero, melhor, uma counter trap para o Hero, né? A Protecticon of the Elements. Você pode ativar o segundo efeito uma vez por turno. O primeiro diz que quando uma carta mágica ou armadilha é ativado, você vai banir um Elemental Hero virado para cima que você controla até o final desse turno. Então você vai negar a ativação e destruir aquela carta que foi ativada. Ou seja, uma counter trap aí dos Heroes. É meio complicado porque ela não tem Hero no nome, então meio que ela não é buscável. Mas eu vou mostrar aqui uma forma de buscar ela. E o segundo efeito, se você controlar o Elemental Hero Terra Firma, você vai banir essa carta do seu cemitério. Então é especial invocar um de seus Elemental Hero que está banido ou na mão ou no cemitério, ignorando as condições de invocação. É isso aqui, eu não sei exatamente se invoca fusão, se você jogou uma fusão para o cemitério e não fez invocação fusão dela, não sei exatamente, mas ignorando as condições de invocações é bem interessante, né? Mas quem é esse Elemental Hero Terra Firma? É esse cara aqui. Quem é, lembra desse cara aqui das antigas, hein? Das antigas. E para fazer ele, precisa do Woodsman e do Oceano. Então, dois carnes de ruim. Tá.
O primeiro efeito, pra você negar, é bem interessante. Ela é buscada aqui pelo Spirit of Nels, mas primeiro você tem que colocar ele no campo. E se o oponente tem que fazer uma ação, se o oponente fazer Special de um bicho, você busca uma Poly ou uma Spell Trap que liste Elemental Hero no efeito. No caso, essa trap aqui liste, né? Então ela é meio que buscável, mas não é tão eficiente assim, porque o oponente precisa fazer uma ação pra você buscar essa carta. Então acaba não sendo tão boa assim, né? Mas sendo mais um suporte ruim para Hero. Tecnicamente é bom, mas também tecnicamente é bem ruim. O próximo que temos aqui é um suporte pro Blackwing. Olha só que interessante, hein? Blackwing. Temos aqui o Blackwing, Sirningham, Rinnig Moon, nível 2, Trevas, Bestalada Tanner, 500-500, beleza? Ele só pode ser special uma vez por turno pelo seu primeiro efeito, e você pode ativar o segundo efeito uma vez por turno. O primeiro efeito, se tiver um monstro com 2.000 mais de ataque no campo, você vai dar special dele da sua mão, porque sim, não é um efeito que ativa, você simplesmente invoca, pum, invoquei aqui. No deck de Blackwing tem vários bichos assim com ataque alto, então ele vem relativamente fácil. E pelo teu ataque menor, né, ele é buscável pelaquela spell que toda vez que você invoca um Blackwing, você busca aí um outro Blackwing do deck. Bom, o segundo efeito, também bem interessante, que se você controlar um monstro 5 Blackwing, pode ser qualquer 5 Blackwing, é um efeito rápido. Você vai banir essa casa do seu cemitério e depois dá alvo em uma casa virada para cima que o componente controla e vai destruir ela. Esse efeito aqui é um efeito bem interessante porque é interação, né, uma coisa que o Blackwing não tem muito, né? Que é interagir com o oponente. E essa carta aqui interage muito bem e tá no cemitério. Ou seja, você faz lá suas combo padrão, beleza, coloquei aqui meus bichos, ativo o Foolish e jogo ela pro cemitério. Ela fica lá. O oponente vai fazer alguma ação, sei lá, ativa uma spell contínua, uma trap contínua, um campo, um monstro. Aí se ele vai utilizar o monstro como Link ou como Sync, você vai lá, ativa o efeito dele e explode aquela carta. Então, uma carta interessante aí pra interagir com o oponente, né? Não veio numa forma de 5 ou qualquer outra coisa, mas veio numa forma de monstro, que também é bem interessante, porque ele vira um corpo no campo, entra relativamente fácil, é buscável fácil, e ainda no cemitério ele é interação. Então, ótima carta, hein? Dessas três cartas aqui que a gente viu, essa aqui acaba sendo a melhor, né? E aqui já temos uma outra carta também dos protagonistas, né? Dos protagonistas, aqui temos a do 5DS, a Final Cross, uma carta mágica de jogo rápido. Você pode ativar uma dela uma vez por turno. E bom, durante o seu turno, se um ou mais monstros sincro forem virados para o cemitério neste turno, você vai dar alvo em um monstro sincro que você controla. Então ele vai poder atacar uma segunda vez neste turno. E se você ativar essa carta dando alvo em um monstro sincro, o Warrior, Synchron ou Stardust, ele vai ganhar ataque igual ataque de um de seus monstros sincro no seu cemitério. Ou seja, é basicamente uma carta de OTK, porque você vai, né, dar alvo em um monstro sincro e vai bater duas vezes. E se você der alvo em um Warrior, Synchron ou Stardust, ele vai atacar duas vezes com ataque igual a de um ataque de um sincro no seu cemitério. Então, basicamente é um OTK, né? Vai, você colocou em um Stardust que está de boladão lá de 4K de ataque. Aí você tem um outro de 4 de ataque no cemitério. Foi para 8.000. Você limpa lá o campo do oponente e ataca direto de novo. Né? Uma carta ok. Mas ela não é tão boa, porque um 5 precisa ir pro cemitério, né? E é durante seu turno apenas, mas tá, é interessante, vai. É interessante, porque é uma carta de OTK mesmo. Ela diz, né, no turno, neste turno. Então, se ela foi no início e você comprou ela, não tem problema, você vai ativar ela. É, carta de OTK. Bom, próxima aqui que temos, essa carta é meramente interessante, mas não temos spot para ela no momento. A Ditcon Mirror Level 7. Outra carta mágica de jogo rápido. E ela apareceu, se eu não me engano, acho que no anime, né? Se eu não esteja lembrado aí. Que ela diz o seguinte: se um ou mais monstros de nível 7 for especial invocado para o lado de seu oponente, você vai enviar outras duas cópias dessa carta da sua mão ou deck para o cemitério. Então você vai dar alvo em um desses monstros que for special. Então, você vai poder fazer special dessa deck uma vez apenas, depois que essa carta resolver. E aí você vai especial invocar dois monstros do deck com o mesmo nome daquele monstro que o oponente invocou. E você vai levar dano igual ao ataque original desses monstros. Ok. Simplificando, o oponente vai lá dar special de um nível 7. Você ativa essa carta, dá alvo naquele monstro, envia duas cópias dessa carta para o cemitério.
E aí você vai dar special de dois monstros com aquele mesmo nome que o oponente invocou. Nível 7. Que monstros níveis 7 que temos para poder invocar com essa carta? E eu esqueci de colocar aqui a única carta que me veio na cabeça, nível 7, que pode ser utilizada em vários decks, inclusive na Mirror, né? Que é os Kshatriya. Basicamente todos os Kshatriya, né? Que são nível 7. Ou seja, o oponente lá, Special VR, efeito. Aí eu vou aqui, ativo a minha spell, beleza. Vou descartar duas dela e depois vou invocar dois Fenrir do meu deck. Isso é meramente interessante, né? Mas é muito estacional, velho. Nível 7, né? Não temos muitas cartas. Grifo nível 7, ok, mas assim, você precisa invocar dois do deck, entendeu? Dois. É uma carta que vai ter spot no futuro, com certeza. Mas no momento não temos boas cartas para ser alvo dela. Bom, as próximas levas de carta que temos aqui, porque se for uma porrada de cartas, temos aqui as cartas de inseto. Por que não, né? Mais suportes aí para, entre aspas, né, Bitrooper? Talvez. Temos aqui o Praying Mantis, o nível 4 vento inseto, 1500 e 1200. E você pode usar o primeiro e o terceiro efeito uma vez por turno. Bom, durante a sua fase de espera, ou seja, invocar ele no próximo turno, ele estriga. Bom, você vai invocar um Baby Token, não, Baby Mantis Token, inseto, né, vento nível 1, ataque 500 e defesa 500. Beleza, você invoca um token ali, tá bom. Que, né, os insetos basicamente interagem com os tokens. E uma vez por turno, quando um monstro do oponente declara um ataque, você vai enviar uma carta de sua zona de spell e trap e devolver aquele monstro para mão. Ok, o oponente lá batia, vai bater, se devolver uma spell contínua, ou uma trap contínua, ou um monstro que esteja ali na zona spell e trap para mão e devolve. Não, para mão e devolve aquele monstro. Então, ok, interessante, né? Mas quando o oponente declara um ataque. Beleza, justo. Você impede aí de seus bichos morrer. E o último efeito que você pode banir essa carta do seu cemitério, especial invoca um Baby Mantis Token. Então, além de botar um token em cada standby, ele volta uma carta sua para mão e um bicho do oponente. E você banir o cemitério e invoca mais um Baby Mantis Token. Ou seja, um mesmo bicho aqui de cima, né? Nível 1. Beleza. E lembrando que, né, Bitrooper utiliza muito inseto para fazer link, então essa carta aqui acaba sendo bem interessante no Bitrooper. Outra carta que temos para inseto também é o Guard Mantis, também nível 4 vento inseto, 1600-2400, e o primeiro e segundo efeito uma vez por turno. Primeiro que você vai pagar 1000 pontos de vida, então fazer special dessa carta da sua mão, posição de defesa, mas você não pode especial invocar monstros enquanto controlar ela, exceto monstros inseto, beleza. E o segundo efeito, que durante o turno de seu oponente, que é um efeito rápido, você vai dar alvo ao monstro inseto que você controla e vai mudar a posição de batalha dele. Se eu não me engano, tem alguns monstros que trigam quando muda a posição de batalha, né? No próprio Bitrooper, se não me engano, tem aquela cicada, né? Ele exige rank 3. Que se ele muda a posição de batalha, ele dá algum efeito interessante. Então, essa carta também acaba sendo bem interessante. Ele entra por special da mão, por pagar 1000 pontos de vida, porque sim. Então, três cartas dela é bem utilizável. É mais um aí, extender, né, pro Bitrooper. E ele é 4, então você consegue fazer alguns rank 4 bem interessante no deck agora, né? A próxima carta também é um deck de inseto, mas aqui já entra numa outra categoria. São os Dark Insect. Temos aqui o Fissening Motor Spider. Você pode usar o segundo efeito uma vez por turno. E ele é nível 5 trevas, hein? Beleza. O primeiro, que se você não controlar nenhum monstro, você vai fazer special dela da sua mão. Ou porque sim, vou dar special aqui. Você dá special dela, tem special aqui também, muitos specials. E vamos ver aonde vai chegar, né, tanto esse special. Segundo efeito, que você vai tributar essa carta. E você não vai poder fazer invocação do extra deck pro resto do turno, exceto Exit. Ok. Então você vai special invocar 3 Baby Spider da mão e ou deck, e se fizer os níveis daqueles monstros se tornam nível 5. E você só pode fazer special de Exceed do extra deck de Exceed Trevas. Beleza, bem específico. Essa condição aqui de fazer special apenas Exceed Trevas, eu dei uma pesquisada e não temos muito Exceed Trevas rank 5, né? Eu vi que tem o Arc Rebellion, mas apenas isso, né? Mas não é tão assim bom. Você vai invocar 3 bichos e eles estão nível 5. Ou seja, você consegue fazer um rank 5 de até 3 materiais. Não vi muitas cartas boas para se fazer com ele, mas ok. Porém, temos aqui o Baby Spider.
que essa sim vai ser o diferencial. Por quê? Além dele poder vir a seu nível, ele vai vir com nível 5, né? Através do efeito aqui desse amigão, ele vai ter um outro efeito, porque você vai poder tributar com um monstro trevas que tem a nível. Então você vai aumentar os níveis dos seus Baby Spider pelo mesmo nível daquele monstro. Ou seja, seus bichos já vão vir nível 5. Então se você tributar aí um nível 5, eles vão ficar com nível 10. Ou seja, você já vai ter aí mais plus de jogada, né? Mesmo podendo invocar Exceed Trevas. Aí mais de outros ranks vai ter muitas mais variedades. E o segundo efeito, que você vai pagar metade da sua vida. Metade. Vai banir essa carta do seu cemitério e detachar o material Exceed de um monstro Exceed Trevas que você controla. Então você vai dar alvo em um monstro trevas no seu cemitério e fazer special dele. Porque sim, essas duas cartas para mim é bem interessante. Elas não lockam inseto, apenas lockam em Exceed Trevas, então vai ser spam em vários decks aí que faz, né, Exceed Trevas. Ou mesmo pode ser também um Extender, porque essa carta aqui invoca da sua mão, porque sim. E você tributa ela e invoca mais 3 bichos do deck. Ou seja, com o bicho, agora você tem 3. Sem passar pela normal suma, então, olha só, bem interessante, hein? Muito interessante. E é claro que eu deixei o melhor ou o pior pro final. Porque agora temos o D. Super Dimensional Suffering in Peril Zero Paradox. Um nome muito extenso que diz tudo sobre essa carta. Porque todas as cartas que tem nome gigante, elas vêm com peso enorme de ser um Big Boss Twin. Mas não é o caso dessa carta. Se eu não me engano, ela apareceu lá no mangá. E uma galera, né, meio que hypou. Quando eu mostrei essa carta lá no meu Insta, né? A galera lá do Insta, Marquinhos Yu-Gi-Oh! Porque gostaram muito que esse DDD vieram pro jogo. Mas será que é tudo isso mesmo? Bom, ele é um nível 12, escala 10, trevas, monstro, demônio, pêndulo, 3000, ou seja, status gigantescos. E ele é o primeiro DDD que é 4 DDD, então dimensão diferente da demoníaca dinamarquesa, sei lá. O CV de escala é uma vez por turno, beleza. E ela interage com os pêndulos, né? Então meio que é um counter dos pêndulos. Porque o primeiro efeito é que você vai dar alvo em um monstro na zona pêndulo que seu oponente controla. Vai fazer special desse monstro. E você vai roubar aquela pêndulo pra você. Vai colocar aquela carta na sua zona pêndulo. Mas vai ser destruída no final do próximo turno. Tá certo? Ele coloca em sua zona pêndulo e destrói. É meu mesmo, né? Ele se invoca da zona pêndulo e rouba o bicho do oponente. Beleza. O segundo efeito. Segundo não. O efeito de monstro. Ele pode ser normal ou baixado. E deve ser invocado por invocação especial pelo seu próprio efeito. Ok. Quando você invocar um ou mais monstros por invocação pêndulo. E o total da escala pêndulo seja o maior que o seu próprio nível. Tá certo? Você vai fazer special dessa carta da sua mão. Então você vai destruir tantos monstros, maior número de cartas, então você vai destruir o número de cartas possíveis no campo e colocar essa carta na sua zona pêndulo. Ou seja, você fez ela pêndulo chucam, né, DDD no caso, aí as escalas são maiores que seus níveis. Você dá o efeito dele na sua mão, entra por special e já mata todo mundo, explode todo mundo. E aí em seguida ela vem pra sua escala pêndulo, tipo, como assim? Não faz sentido. Porque, ó, não faz sentido por causa do seu segundo efeito, que uma vez por turno, se um ou mais monstro DDD com fase para cima, porém deixar o campo por efeito de carta mágica, o ataque dessa carta se torna 6000. Ou seja, você faz o pêndulo, invoca essa carta da mão, explode todo mundo e ele vem para a escala. E depois, você tem que esperar, você tem que colocar outro DDD e explodir por uma carta mágica. Então, lá, tá vendo? Aí ele vai vir pra escala. Então, como ele vai vir pra escala, ele não vai dar esse efeito de ataque. Porque ele já entra explodindo. Se ele entra explodindo, aí ele vai pra escala. Então, você precisa tirar ele da escala. Essa carta é muito complexa, mano. Essa carta é muito complexa. Tenho certeza que vai ter como degenerada aí de Edo Pro. Mas esse efeito aqui é estranho. Porque o primeiro, ele entra explodindo todo mundo e vem pra escala. Mas ele não vai ter bicho na escala do oponente pra ele roubar e se invocar da escala. E depois aí no DDD tem que ser destruído por spell para ele ser invocado, para ele ganhar 6, para ele ficar com 6k de ataque. É uma carta muito complexa, né? É aquele tipo de carta que jogador de DDD gosta muito para pensar, né? É uma blíbia de efeitos. Então é isso, galerinha. Isso aqui foi mais um Plantão Yu-Gi-Oh! News.
Se vocês gostaram, deixa um like, se inscreva no canal, compartilha com seus amigos e amigas para não perder nenhum conteúdo do mundo de Yu-Gi-Oh! Dá uma olhada na nossa página lá no Instagram, Marquinhos Yu-Gi-Oh! Sempre que possível, quando eu tiver tempo e disponibilidade, eu sempre posto notícias por lá, decklist de torneios e tudo que é de bom e de ruim nesse mundo de cartinhas coloridas que tanto amamos. Desde já, muito obrigado a todos que ficaram até aqui. Desde sempre, eu sou o Mike Shadow e é claro, nos vemos aonde? Na próxima!